Minhas memórias estão fragmentadas. Mas sei que trouxe esses poderosos heróis para defenderem nossa realidade. Ao alto destas terras estranhas é onde nos prepararemos para enfrentarmos Galactus, o devorador de mundos. Precisamos lembrar quem somos. Tempestade, Iron Man, Mística, Doutor Destino, Mulher Hulk, Wolverine e... Eu sou Groot. De fato, nossa maior guerra começa aqui. Agora, exploraremos estas terras, retomaremos nossos poderes e reaveremos nossas memórias. Juntos-se a nós. Juntos, derrotaremos Galactus e salvaremos todas as realidades.
Eu sou. Eu sou Groot.